Alô, amigos do canal do Vozão. Bom, para esta rodada da Série A, 29ª, no jogo Ceará e Fluminense, a CBF escalou o árbitro FIFA de São Paulo, Rafael Claus, um dos melhores árbitros do futebol brasileiro. Na minha concepção, está entre os três melhores do Brasil, juntamente com o Daronco e o Wilton Pereira Sampaio. Então não tem muito o que dizer sobre esse árbitro e sobre a sua arbitragem. É um árbitro bastante experiente, um árbitro que transmite muita tranquilidade para os jogadores, para os torcedores. É um árbitro que deixa o jogo correr, tem uma arbitragem moderna, é muito firme na parte disciplinar. Enfim, não poderia ter uma arbitragem melhor para um jogo de futebol. E esse Ceará e Fluminense será um jogo bastante disputado e a arbitragem, acredito que não será nenhum problema para esse jogo. No VAR, nós teremos o árbitro de São Paulo, José Cláudio Rocha Filho. Ele não é um árbitro muito experiente. Ele trabalha muito como VAR. Ainda não apitou jogos da Série A, mas ele é um árbitro que está ali apenas, vai estar ali apenas para resolver os problemas gravíssimos que o Claus não veja, né? Porque quando se tem um árbitro muito bom em campo, o VAR, a tendência é que o VAR se intrometa o mínimo possível. Então, para esse jogo, Ceará e Fluminense, eu acredito que não teremos o menor problema com a arbitragem. É isso e vamos torcer que corra tudo bem. Obrigado e até a próxima.